to worship you. Father, there is only one Lord, there is only one word, and that's what, and Jesus Christ is the center of our worship. So we are together to worship, to bless your name. Father, help us, Lord, to understand your word, to apply to our lives. As we come on this new year, we may have Jesus Christ as the center and of our lives, on our daily activities and whatever we do. Father, you are God and there is no other God. So we ask you, Lord, that as we sing and that we may rejoice in Jesus Christ, we pray. Amen. Senhor Deus, Pai, nós nos alegramos de ter chegado mais um ano e estarmos juntos mais uma vez para adorar o Teu nome. Jesus Cristo, centro do nosso culto, centro da nossa adoração, seja o centro de todas as atividades deste novo ano. Nós possamos bendizer e glorificar o Teu nome. Só o Senhor é digno de todo louvor e toda adoração. Pai, te pedimos, Senhor, nesta tarde, que na forma que nós cantemos a Tua Palavra, nós possamos regozijar verdadeiramente e somente em Ti. A Ti, Senhor, nós damos glória, a Ti, Senhor, nós adoramos. Só o Senhor é Deus, só o Senhor é digno do nosso louvor. A Ti a honra e a glória hoje e sempre, em nome de Jesus. Amém e amém. You may be seated, você pode sentar. And today, the theme of our message, hoje o tema da nossa mensagem, it's the Great Commission and the Triple Mission of the Church. O tema da nossa mensagem é a Grande Comissão e a Missão Tríplice da Igreja. So what are we going to be doing today? From the perspective of the Triple Mission of the Church. Então, o que nós vamos fazer hoje é a partir da ideia da missão tríplice da Igreja, which we have a commitment with God, with the Church, with one another, and with the world. How does the Great Commission fits on it? Então, o que nós vamos fazer hoje é dentro da perspectiva da missão tríplice da Igreja, a missão para com Deus, para com a Igreja entre nós mesmos e com o mundo. Como é que a Grande Comissão encaixa nisso? So what it's our job on the Great Commission. Então, qual é o nosso trabalho na Grande Comissão? And let me just to remind you, even before we sing, deixe-me só lembrar-lhe, ainda antes de nós cantarmos, that you are here today because of the Great Commission. Deixe-me só lembrar-lhe, então, que nós, ainda antes de cantarmos, você está aqui por causa da Grande Comissão. And you say, no, I'm here because of Jesus Christ. Você diz, não, eu estou aqui por causa de Jesus Cristo. Yes, that's what I said. Sim, foi o que eu disse. Because Jesus Christ was preached to you. You are here today. Porque Jesus Cristo foi pregado a ti, tu estás aqui hoje. Because the Holy Spirit sent people to preach to you, you received the gospel. Porque Jesus Cristo, porque o Espírito Santo mandou pessoas que pregassem a ti, tu recebeste o Evangelho. So that's why we're here today. Então é por isso que nós estamos aqui. Jesus Christ is the center of the gospel that we preach. Jesus Cristo é o centro do Evangelho que nós pregamos. And as we preach the gospel, we bring others, and we bring to others the hope that is in the gospel. E porque o Jesus Cristo é o centro do Evangelho, nós trazemos aos outros quando pregamos essa esperança que está no Evangelho, that Jesus Christ died for sinners and he resurrected the third day, que Jesus Cristo morreu por pecadores e ressuscitou ao terceiro dia. And that's the message of the gospel, e essa mensagem do Evangelho. So the goal that we have today with this message, então o objetivo que nós temos hoje com esta mensagem, it's how do I fit on that great commission? É como é que eu participo, como é que eu cabo nessa grande comissão? So may God help us and bless us on our time together. Então que Deus nos ajude e nos abençoe neste nosso tempo juntos. Amen? Amém? So let's sing to the Lord. Então vamos cantar para o Senhor. And we're going to sing, and Sonia and Irmã Sandra are going to help us and lead us on singing. Então hoje nós vamos cantar e Irmã Sonia e Irmã Sandra vão nos liderar nesse canto. Amen? Amém? Tiago? That microphone will be needed here. Understand? Thank you.
about it. So on this special occasion, the first Lord's Day of 2022, então nós estamos aqui hoje nesta ocasião especial, o primeiro dia do Senhor 2022. And as usually, we are together to celebrate and to worship the Lord Almighty. Nós estamos aqui com o propósito, como é habitual, de adorar e de celebrar, cultuar o Senhor Deus Todo-Poderoso. However, we are today thinking on evangelism and missions. Contudo, hoje nós estamos a pensar em evangelismo e missões. And as we and this last song was so appropriated, right? E esta última música foi tão apropriada, certo? That tells us that we have to pray and work. Que diz que nós devemos trabalhar e orar. And I just want to start by saying that just before everything else, eu queria começar por dizer, ainda antes de qualquer outra coisa, that idea that some on talk about missions and evangelism. Aquela ideia de que, quando falamos de evangelismo e missões, that some should go, some should pray, and some should give, it's wrong. Eu só queria começar por dizer que essa ideia de que uns vão, outros ofertam e outros oram, está errada. We all have been called to go, we all have to be called to give, and we all have to be called, have been called to pray. Na verdade, nós todos somos chamados a ir, todos somos chamados a orar e todos somos chamados a trabalhar. And the other thing that I would like to make clear on the message, e uma outra coisa que eu gostaria também deixar claro na mensagem, and that is evangelism and missions, it shouldn't be treated as two different things. E na verdade, outra coisa que eu queria deixar claro é que evangelismo e missões não devia ser tratado como duas coisas separadas. They are actually the same. Na verdade, elas são a mesma coisa. We all have been called to be missionaries. Nós todos somos chamados para ser missionários. We all should participate in evangelism. Nós todos somos chamados e devemos participar em evangelização. Obviously, we have different scales to do it. Na verdade, nós temos outras áreas de escalas diferentes para o fazer. It's not all of us are going to Africa, right? Não todos vamos a África. And why did I say Africa? E por que eu disse África? Because that's where the missionaries are the ones that we send the monthly help to them, right? Eu referi-me à África porque é onde estão os missionários, onde nós enviamos ajuda. But it could be anywhere in the world. Mas podia ser qualquer lugar no mundo. But also when we talk about evangelism and missions, mas quando nós falamos de evangelismos e missões, it's the place that you work, é o local que você trabalha, it's the school that you go, é a escola que você vai, it's the church where you are, é a igreja onde você está, and that's very important too. E isso é muito importante também, because we have been called to do evangelism, to proclaim the gospel everywhere where we are, porque nós somos chamados a proclamar o evangelho em qualquer lugar que nós estivermos. So your neighborhood, it's where your mission is. Então, o seu bairro, o seu a quadra que você vive, é o seu local de evangelismo. Above all, there, somente lá. And our homes, e as nossas casas. And that's the worst. E essa é a pior. That's the toughest work. Esse é o trabalho mais difícil. It's being an evangelist in our homes. É ser um evangelista na nossa casa. And why is that? E por que isso? Because everybody knows the way we actually are. Porque aí toda a gente sabe como é que nós realmente somos. Be an evangelist before my wife, that stuff. Ser um evangelista diante da minha esposa, isso é difícil. It's much easier to go to the streets of North Arlington. I see a brother there talking to the wife, right? Going to the streets in North Arlington and give flyers, that's not too complicated. Ir às ruas aí de North Arlington e dar folhetos não é tão complicado assim. Being an evangelist in front of our kids, our family, our wives, ser um evangelista diante da esposa, diante dos filhos, that stuff, essa que é difícil. But we have been called to do it everywhere. Nós somos chamados a fazê-lo em todo lugar. But we have the Holy Spirit that guides us and help us. Mas nós temos o Espírito Santo que nos guia e nos ajuda. You cannot do evangelism by your own. Você não pode fazer evangelismo por si próprio. You will fail. Você falhará. That's why the Holy Spirit is with us. É por isso que o Espírito Santo está conosco. Our Bible text, it could not be a different one, Mark 16:15. O nosso texto hoje não poderia ser outro, Marcos 16:15. So I ask you, please open up your Bible and Mark 16:15, even if you know from your head, from heart,
Ainda que você saiba na sua cabeça, por favor, abra Marcos 16:15. And let's read it together. E vamos lê-lo juntos. Amen. Can we stand as we as you find? Por favor, fique de pé. Você pode levantar enquanto você ao encontrar. Amen. Cell phones are a blessing, aren't they? Os telemóveis são uma bênção, não são? I mean, it's much easier, right? É muito mais fácil, certo? It says this, the word of God says, a palavra do Senhor diz, and he said unto them, go, yeah, into all the world, and preach the gospel to every creature. E disse-lhes, ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda a criatura. Please, the way you are standing, let's pray. Por favor, do jeito que você está de pé, vamos orar. Father, we ask you, Lord, in the name of Jesus. Senhor, nós te pedimos, Senhor, nós te pedimos agora no nome de Jesus, that you help us to understand your word, que tu nos ajudes a entender a tua palavra. We may obey your commandment, que nós possamos obedecer ao teu mandamento. We may truly have an evangelistic heart, que nós possamos verdadeiramente ter um coração evangelístico. That we proclaim the gospel of Jesus Christ, que nós proclamemos o evangelho de Cristo Jesus. That is all that for the glory of your name we pray. Amen. Para a glória do teu nome nós oramos. Amen. You may be seated. Você pode sentar. Just before we go to the text, e antes de nós irmos ao texto, I want to remind you of the triple mission of the church. Eu queria lembrar da missão tríplice da igreja. We have a commitment with God. Nós temos um compromisso com Deus. We have a commitment which is a covenant among us. Nós temos um compromisso que, na verdade, é uma aliança entre nós. That's why to become a member of the church you have to sign a covenant. É por isso que você passou a ser membro da igreja, você assinou o documento da aliança. We have a commitment. Nós temos um compromisso. And we have a commitment with the world. Nós temos um compromisso com o mundo. We don't have a covenant with the world. We have a covenant in Christ. Nós não temos uma aliança com o mundo. Nós temos uma aliança em Cristo. We have a covenant among us that comes from the Lord. Nós temos uma aliança entre nós que vem do Senhor. Through the covenant of the Calvary, pela aliança do Calvário, that God made with us, que Deus fez conosco. But we have a compromise. We have a... The word is not compromise. Temos um compromisso? We have an obligation with the world. Nós temos uma obrigação para com o mundo. And we focus on that. We're going to see how the Great Commission, what the Great Commission has to do with that. Então nós vamos ver, focado nisso, o que é que a Grande Comissão tem a ver com isso. We have been saved by grace and grace alone. Nós somos salvos pela graça e somente pela graça. God sent His Son. We just celebrate Christmas. Deus enviou o Seu Filho. A gente acabou de celebrar o Natal. Because we could not reach God. Porque nós não podíamos chegar a Deus. He came and the Word became flesh. We studied last week. E Ele veio, e o Verbo se fez carne, nós estudamos a semana passada. And because of Him, we have peace with God. Então, por causa dEle, nós temos paz com Deus. Jesus Christ died on the cross. Jesus Cristo morreu numa cruz. He died in our place. Ele morreu em nosso lugar. He resurrected on the third day. Ele ressuscitou no terceiro dia. And because of that, we have eternal hope. E por causa disso, nós temos esperança eterna. That's what that was the lesson actually of the Sunday school today. Essa na verdade foi a lição da escola dominical hoje. That's our hope in life and death. Essa é a nossa esperança na vida e na morte. That brings us to a covenant and an obligation that we have with the Lord. Então isso traz-nos ao ponto de uma aliança e até de uma obrigação para que nós temos para com Deus. He saved us, Ele nos salvou. For His glory, para a sua glória, so we are to obey Him. Então nós temos que lhe obedecer. We have been called to obey God. Nós somos chamados para obedecer a Deus. To live for His glory, para viver para a sua glória. And when we say this way, if you are not saved, you will feel like it's a burn. E se eu dizer isto desta maneira, se tu não és salvo, tu sentes isto como um peso. But if you are saved, mas se você é salvo, if the Holy Spirit abides in you, se o Espírito Santo habita em ti, you are to enjoy in that obligation. Você se regozijará nessa obrigação. You know living for God's glory is the best you can live.
Você sabe que viver para a glória de Deus é o melhor que você pode viver. So you rejoice in obey God. Então você se regozija em obedecer a Deus. That's why Jesus said that the commandments are not so heavy. Por isso é que a palavra de Jesus diz que os mandamentos não são pesados. When you read them and you read the love your enemies, you say, no, that's too heavy. Se você ler assim, dessa maneira, e dizer, amar os inimigos, isso é demasiado pesado. But if you have the Holy Spirit, you have a clear mind of what Jesus did for you, you are to rejoice in love your enemies and obey the commandment. Because you are to glorify God. Mas se você tem o Espírito Santo em si, o entendimento da salvação, você obedece a Deus, você tem prazer em amar os inimigos, porque você percebe que glorifica a Deus em lhe obedecer. Let me tell you, I think it's clear to us that you should not kill. Eu acho que é claro para você, que para nós, que nós não devemos matar. You're not going to kill a person that God created. Você não vai matar uma pessoa que Deus criou. Am I right? Estou certo? You know that. E você sabe isso. You should not steal. Você não deve roubar. Oh, of course, you're not going to steal. É claro, você não vai roubar. But what are we so clear with other commandments that what we should do? Mas nós somos assim tão claros com outros mandamentos do que nós devemos fazer? You should not kill. Você não, não pode matar. But you have to obey this commandment that Jesus gave. Mas você tem que obedecer este mandamento que Jesus deu. You still have your Bible open? Você ainda tem sua Bíblia aberta? Marcos 16:15. What Jesus said to the disciples? O que Jesus disse aos discípulos? What is he saying to us today, according to his word, the scriptures? O que é que ele está-nos a dizer hoje, de acordo com a sua palavra, as escrituras? He said, Go into all the world and preach the gospel to every creature. Ele disse assim: ide por todo o mundo e pregai o evangelho a toda a criatura. This is a commandment. Este é um mandamento. That's Jesus' words. Essas são palavras de Jesus. It's not an option. Não é uma opção. It's not like if you have time, go. Não é se tu tens tempo, vai. It's not like if you have nothing else to do, just go tell somebody about Jesus. Não é se tu não tens nada para fazer, vai falar alguém de Jesus. It's a commandment, é um mandamento. So when, if you not to do this, you are being disobedient to God. Então se você não faz isto, você é desobediente a Deus. Do you understand why we start the year with this very special day in evangelism and missions? It's a commandment. Você percebe porque é que nós começamos o ano com este momento tão especial de evangelismo e missões? Porque é um mandamento. You are to obey it. Você tem que obedecer. You know, one of the things that I always tell when I work with the people that is going to be baptized. Você sabe uma das coisas que eu sempre falo para as pessoas que vão ser batizadas? Baptism is obeying a commandment. Ser batizado é obedecer um mandamento. It's not an option, não é uma opção. It's not well, if you want, não é talvez se tu queres. We have this problem today. Nós temos este problema hoje. There is a lot about if you want, you do it. If you don't want, you don't do it. Nós temos este problema hoje. Se tu fazes, se tu queres, tu fazes. Se tu não quiseres, não fazes. When it comes from the Lord, it's a commandment, it's to be obeyed. Quando vem do Senhor, o mandamento é para ser obedecido. He told us to go and glorify His name by preaching the gospel. Ele nos disse para irmos e glorificarmos o nome dEle ao pregar o Evangelho. God is glorified when the gospel is preached. Deus é glorificado quando o Evangelho é pregado. When you go out on the streets, and you tell the people that pass by you that who Jesus is, God is glorified in heaven. Quando você está na rua e você fala a alguém do evangelho de Cristo Jesus, do que Jesus fez, Deus é glorificado no céu. When you tell your co-worker about the work of the Calvary and the empty tomb, God is glorified in heaven. Quando você diz ao seu colega de trabalho que Jesus morreu na cruz e ele ressuscitou, Deus é glorificado no céu.
He is glorified because you are being obedient. Ele é glorificado porque você está sendo obediente, but he is also being glorified by his message that you preach. Mas ele também é glorificado pela mensagem que você prega. This is an important commandment to be obeyed. Este é um mandamento importante para ser obedecido. I start the service today reminding you that you are here because somebody preached the gospel to you. Eu disse, lembrei-lhe ao começar o culto, que você está aqui porque alguém pregou o evangelho a si. It's not about the results, não é sobre os resultados. Obviously, when we go out and we evangelize, or when we tell a friend, we really hope and we pray that the persons receive, the people receive the gospel and they profess their faith, and that's good. Quando nós falamos do evangelho, é claro que nós esperamos que pessoas se rendam ao evangelho, que creiam. But it's not about the results, mas não é sobre os resultados. Because the only one that can give a sinner the ability to believe is the Holy Spirit, and you're not the Holy Spirit. Porque o único que pode convencer alguém a crer é o Espírito Santo, e tu não és o Espírito Santo. Our job is to tell, to talk. A nossa missão é falar, é anunciar. And is also live, e também viver. You are called to live the gospel. Você foi chamada para viver no evangelho. And you only live the gospel and you preach the gospel. God is glorified. Então, quando você vive o evangelho, você fala o evangelho, Deus é glorificado. We have been called to preach. Nós somos chamados a pregar. And I'm not saying preaching on the Sunday service here. Eu não estou a falar a pregar no culto do domingo aqui. I'm talking about when you tell, when you are on the bus, when you are in school, when you have a conversation. Eu estou a falar quando você está no trabalho, você está no transporte público, e você fala o evangelho. We have been called to preach the gospel. Nós somos chamados a pregar o evangelho. Announce Jesus Christ. Anunciar Jesus Cristo. If you're not doing that, you are in disobedience. Se você não faz isso, você está em desobediência. We have been called to tell the others. Nós somos chamados a dizer aos outros. Do you have someone that you really love, but is a non-believer? Você tem alguém que você realmente ama, mas ele não é cristão? And let me ask you, how much do you love that person? Deixa-me perguntar, quanto é que você ama essa pessoa? And you say, you may say, oh, I love that person so much. Você pode dizer, eu amo essa pessoa tanto. I'm going to ask you, how many times did you preach the gospel to that person? Eu vou lhe perguntar, quantas vezes você pregou o evangelho a essa pessoa? Because if the love of Christ is in your heart and you really love someone, you want to give to that person your best. And your best is Jesus Christ. He's the best in you. It's not you. Porque se você realmente ama alguém, você vai falar a essa pessoa do evangelho de Cristo Jesus, do melhor que você tem, que não é seu, é Jesus. That's what we've been called to do. É isso que nós somos chamados a fazer. Preach the gospel is a commandment. Pregar o evangelho é um mandamento. The church has been preaching the gospel for 2,000 years. A igreja tem pregado o evangelho por 2,000 anos. And that's why we're here today. Essa é uma das razões que nós estamos aqui hoje. And we rejoice in the gospel being preached. E nós nos desejamos o evangelho ser pregado. Others had that opportunity. Outros tiveram essa oportunidade. Today we do have that opportunity. E hoje nós temos essa oportunidade. It is an opportunity, is a blessing. É uma oportunidade, é uma bênção that God gave us, que Deus nos deu. And only the church can do that. E só a igreja pode fazer isso. It's something that God gave his church to do. É algo que Deus deu à sua igreja para fazer. So we saw the first part of the triple mission of the church. Então nós vimos a primeira parte da missão tríplice da igreja. You are to preach the gospel. You are to preach the gospel because you have a covenant with the Lord. The Lord has a covenant with you. Você é chamado a pregar o evangelho porque o Senhor tem uma aliança contigo. And you are to obey Him. E você é chamado a obedecer-lhe. So you obey by go and preach. Então você vai e você obedece. Now the second part, agora a segunda parte, it's the commitment and the covenant that we have with one another in a local church. A outra parte é o compromisso, a aliança que nós temos uns com os outros na igreja local. And you may say that has nothing to do with evangelism. Você pode dizer, isso tem nada a ver com evangelismo. That has nothing to do with the missions. Isso tem nada a ver com missões. No, you're wrong if you think that way. Você está errado se você diz isso.
When Jesus told the disciples to go and preach the gospel, he was speaking to all of them at the same time. Quando Jesus chamou para que eles fossem pregar o evangelho, Jesus falou para os discípulos, eles todos ao mesmo tempo. He didn't call individually one on one and told them what to do. Ele não chamou individualmente um a um e disse-lhes o que fazer. He told them to go together and preach to the world. Ele chamou juntos para que fossem e pregassem ao mundo. In less than a century, em menos de um século, a lot less than a century, muito menos de um século, the gospel, it was going all to the whole empire, the Roman Empire. O evangelho foi para todo o Império Romano. And he got even to Rome, he chegou até Roma. Some say that by the year 60, the whole empire was already evangelized. Alguns dizem que no ano 60, já o evangelho tinha chegado a todo o Império. When we get together on a day like today, quando nós nos juntamos num dia como hoje, that we put our offerings for evangelism and missions, que nós pomos a nossa oferta para evangelismo e missões, that was on the next Saturday when we go out on the streets and we bring the gospel to other people that we not even know. Quando nós nos juntamos, como por exemplo no próximo sábado, e levamos lá fora o evangelho a pessoas que nós nem conhecemos. We do it as a body. Nós fazemos isso como um corpo, the body of Christ, como o corpo de Cristo, on the our local church, na nossa igreja local, and we strengthen one another, e nós encorajamos uns aos outros, nos fortalecemos uns aos outros, we encourage one another, nós encorajamos um ao outro. You understand you're not doing this by yourself, você entende que você não faz isso sozinho. When you share your experience in preaching the gospel, you are encouraging others to do it. Quando você partilha a sua experiência, quando você prega o evangelho, você encoraja outros a fazê-lo. It's not great that we know that the gospel has been preached in different cities around us? Não é interessante nós sabermos que o evangelho continua a ser pregado em locais diferentes, em cidades diferentes à nossa volta? The gospel is preached by our church, onde o evangelho é pregado pela nossa igreja, our local church, na nossa igreja local, is a work of God, and the glory is to God, é um trabalho de Deus, é a glória de Deus. It's preached in Wayne, it's preached in Lodi, it's preached in Garfield, North Arlington, Kearney, New York City, and Rahway. Hankensack, I said Hankensack, didn't I? I didn't, Hankensack. Do you understand that? Você percebe que pela nossa igreja local, pela glória de Deus, para a glória de Deus, o evangelho é pregado em Nova York, é pregado em Hankensack, Wayne, Rahway, Lodi, Garfield, North Arlington e Kearney. And sometimes you look to our church and you say, oh, it's just a few people. E às vezes você olha para a nossa igreja e diz, oh, mas veja, estão só meia dúzia de pessoas. And we reach all these towns, e nós percorremos todas estas cidades. And New York City alone, e Nova York sozinho. And you may say, who in New York? Você diz, quem em Nova York? Our missionary from France? Like John Calvin, right? O nosso missionário francês como João Calvin. But that's how it is, assim que é. You feel encouraged by that? Você se sente encorajado por isso? I am excited about it. I know, I'm always excited. Eu estou entusiasmado com isso. Eu estou sempre, não é? Mas of course I am. I have to be. Mas claro que eu sou. Eu tenho que estar. And maybe in your head you think about many other places that you probably go that I don't know. E você talvez na sua cabeça está muitos outros lugares onde você vai que eu não sei. And you are a missionary. Você é um missionário. You bring the gospel with you and you share it. Você leva a gente consigo, você o anuncia. And we should share the stories. Don't make up stories. Share the true stories. Não é inventar histórias, é partilhar as histórias verdadeiras. When we go, right, on the other day in front of the store, the police came. No outro dia, lá em frente à loja, a polícia veio. And we felt like we shake a little bit. A gente tremeu um pouquinho. And then we felt encouraged. E depois nós sentimos encorajados. We have a story to tell. Nós temos uma história para contar. Did that stop from going out on Saturdays? Isso parou-nos de irmos para a rua no sábado? No. Because it was not just three or four people
that were facing the problem there, porque não foram duas ou três pessoas que enfrentaram o problema lá. Was us as a church. Fomos nós como igreja. So Saturday, então sábado, we go to a different place where we are going out. Então sábado nós vamos a um sítio diferente, mas nós vamos lá fora. As a church, como uma igreja. Brothers, I look back to 2021 and my heart was full of joy because it was the biggest evangelistic year in the history of our church. Eu olho para 2021 e foi o ano, eu olhei e foi o ano, eu senti-me tão encorajado porque foi o ano mais evangelístico. I saw Portuguese people celebrating Brazilian Day. Eu vi portugueses celebrarem o Dia do Brasil. Drinking Guaraná and eating coxinhas. Beberem Guaraná e comerem coxinhas. I saw Brazilians giving flyers with the Portuguese flag. And that, I like that one. I really did like that one. Eu vi brasileiros entregarem folhetos com a bandeira de Portugal. E essa eu gostei, essa eu gostei. Do you understand that it's a work together? That God is working this on us? Você percebe que Deus está a trabalhar isso em nós? What a blessing, que bênção. We get these flyers in Portuguese, Spanish and English. Nós temos este folheto em português, inglês e em espanhol. Did you ever read in Spanish? Você alguma vez leu em espanhol? It is a way for you to learn Spanish too. Tem uma maneira de você ler, de aprender espanhol. And we can go out there and we can give to everyone. Because it's very hard to find someone in New Jersey that doesn't know one of those three, right? Porque e você pode sair fora e você entregar a toda a gente, porque é muito difícil você encontrar alguém que não fala uma dessas três línguas. Am I right? Estou certo? So we feel encouraged and we go. Então nós saímos fora e nós estamos encorajados e vamos. We do this as a church. Nós fazemos isto como uma igreja. I was very encouraged the last week and this week. Que eu fiquei muito encorajado esta semana passada, esta semana, with irmã Elizabeth, com a irmã Elizabeth. She was so like passionate about it. Ela estava com tanta paixão. And she did this, that beautiful box there. Ela fez aquela caixinha lá and she asked me, how big should the box be? Ela perguntou-me, quão grande deve ser a caixinha? And I said, irmã Elizabeth, it depends on your faith. E eu disse, irmã Elizabeth, depende da sua fé. And I was joking, of course. Eu estava a brincar, claro. But I felt encouraged by her excitement. Eu fiquei encorajado pelo seu entusiasmo. As a church, como uma igreja. When we do on Wednesdays out there, quando nós vamos à quarta-feira lá para fora, what a blessing, quanta bênção. I feel encouraged the way even my kids get involved and they are passionate about it. Eu fico contente até como os meus filhos se envolvem, eles têm paixão sobre isso. Tell the gospel to the other people, levar o evangelho a outras pessoas. I'm going to give you an example. Eu vou dar um exemplo. Of the blessing that is preaching the gospel, and we move into the third point. O prazer que é falar o evangelho e estamos movendo para o terceiro ponto. The compromise and the obligation that we have with the world. O compromisso e a obrigação que nós temos com o mundo. When you find something like amazing, quando você encontra alguma coisa assim extraordinária, you want to share with everyone, right? Você quer contar a toda a gente. When something great, like really great, that you really love happens, you want to tell the others, you're happy about it. Quando alguma coisa extraordinária acontece, você quer contar aos outros, você sente-se contente. I was sharing a story about a lawnmower on yesterday, right? Eu estava a partilhar uma conversa da máquina de cortar relva ontem. Yeah, yesterday was Saturday. It was past midnight. Tinha passado a meia-noite, então era sábado, né? And I was excited about it. Eu estava contente, eu estava feliz com isso. And I was explaining how great deal I did with $20 I bought a lawnmower and how great it works. Eu estava a explicar quão contente eu estava com a minha máquina de cortar relva que me custou $20 e quanto eu estava contente com isso. Right? And I know some of you were listening to me and you just can't care less, but I was excited, I'm happy about it. Eu sei que alguns de vocês estavam a ouvir e não querem nem saber disso, mas para mim era importante. And I was like happy telling that. Eu estava contente de dizer isso. But it's just a $20 lawnmower. É só uma máquina de cortar relva de $20. When you tell someone about the salvation that is in Christ Jesus, quando você conta a alguém da salvação que há em Cristo Jesus, what happened to yourself, aquilo que aconteceu contigo, what was about to happen to yourself, o que estava para acontecer contigo,
And what's going to happen? And what's going to happen? E aquilo que irá acontecer? It's so much joy, isn't it? É tanta alegria, não é? We say it like with our whole heart. Nós dizemos com o nosso coração inteiro. Because we are talking about the most important thing that happened. Que nós estamos a contar a coisa mais importante que aconteceu. As I grew up, we used to make homemade, my mom used to homemade medicine, right? I think all of you, if you are my age or older, you know what I'm talking about. Então, quando a gente cresceu, quando eu cresci, a minha mãe fazia medicamentos de casa, né? I said medicine? I said remedies? Remedies. Remedies at home, right? Remedies at home. E você, remédio em casa, né? So when we were coughing, então quando a gente tossia, will be very useful actually now that nobody can cough anymore, right? Seria muito útil hoje que ninguém pode tossir mais, né? But when I was coughing, when we cough, my mom used to make cut onions, right? And with sugar. I love that. I love that. And we used to take spoons of that thing because it helps with the cough. I don't know if you grew up this way. Eu não sei se você cresceu desta maneira, mas a minha mãe costumava cortar a cebola, pôr açúcar, e eu gostava daquilo, e depois a gente bebia aquele sumo, né? And carrot, e cenoura também. And that worked, e aquilo resultava. So, when the kid's neighbor coughed, então quando a criança, o vizinho, tossia, my mom knew something that could help. A minha mãe sabia uma coisa que podia dizer. Então, she could tell the neighbor, hey, listen, you know what really worked for my kid? Ela precisa dizer, sabe o que realmente resultou no meu filho? He said, that onion cut, you cut onions and do this, and that worked. Ela dizia, podes cortar cebola e pôr que isso resulta. You know where I'm going? Você já percebeu onde é que eu vou? You have Jesus Christ as your Savior. Você tem Jesus Cristo como seu Salvador. He rescued you from the condemnation of sin. Ele te resgatou da condenação do pecado. It's the best you can tell. É o melhor que você pode dizer. Just share with the others. Diz aos outros. Tell your blessing. Conta a tua bênção. We even have a song that says that, right? Conta as bênçãos, conta quantas são. Number your blessings. Number how many they are. What's the biggest? Qual é a maior? What's the greatest? Qual é a mais importante? Salvation, salvação. God is commanding us to tell the world, the lost, where they can find peace with God. Deus nos manda dizer aos perdidos onde eles podem encontrar paz com Deus. It's such a blessing, é uma bênção tão grande. So they may be saved, para que eles possam ser salvos. Again, you cannot save them. Outra vez você não os pode salvar. But God said that the Bible says that they will be saved by hearing. The faith comes by hearing and hearing God's word. Mas a palavra do Senhor diz que a fé vem pelo ouvir a palavra de Deus. So you have God's word. You can tell them. Então você tem a palavra de Deus. Você pode dizer-lhes how they can find peace. Como é que eles podem encontrar paz? You cannot save anyone, você não pode salvar ninguém. But you can lead them to Christ, mas você pode levá-los a Cristo. You can show them and tell them what happened in your life. Você pode falar-lhes e dizer o que aconteceu na sua vida. You can tell them how your eternity is going to look like. Você pode lhes dizer como é que a sua eternidade vai parecer. We have been for 2 years not knowing where to go and what to do. Nós temos estado por 2 anos sem saber o que fazer nem para onde ir. But the ones that are in Christ Jesus, they know where they're going to spend eternity. Mas aqueles que estão em Cristo Jesus, eles sabem onde vão passar a eternidade. You don't know how the next summer is going to look like. If you're going to be able to travel, to have vacation, you don't know. Você não sabe como é que o próximo verão vai estar. Se você vai poder ir de férias, se você vai poder passear. And you know,
But you know where you're going to spend eternity. Mas você sabe onde é que você passa a eternidade. You know hell is not the final place for you, even that you deserve it. Você sabe que o inferno não é o último lugar onde você estará ainda que você mereça. You know that by the blood of the Lamb, você sabe que pelo sangue do Cordeiro, you will be in heaven for eternity. Você estará no céu por toda a eternidade. Are you holding this true from others? Você está a segurar esta verdade dos outros? But you say, but Pastor, Jesus said to go to the whole world, and I can't. Mas você diz, pastor, mas a Bíblia diz para você ir a todo mundo, diz para todo mundo, mas eu não posso. And let me tell you this. A lot of times I hear messages that when it gets to this point, this is what the preachers say. Mas já ouvi mensagens, irmãos, quando chega a este ponto, isto é o que o pregador diz. You cannot go to these remote places, but you can send an offering. Você que ouve dizer assim, você não pode ir a este lugar lá muito distante, mas você pode mandar uma oferta. And let me tell you, that's true. Deixa-me dizer, isso é verdade. But that does not stop you from preaching the gospel in the world that you can reach. Mas isso não te para, não te priva de pregar o evangelho, não te priva de pregar o evangelho no mundo que você pode alcançar. That's how I read this text. É assim que eu leio este texto. And he said unto them, e disse-lhes, go ye into all the world, ide por todo o mundo. And my question here is, where is my all the world? E a minha pergunta aqui é, onde está o meu todo o mundo? And it's an expression that I love from the Brazilians. É uma expressão que eu gosto dos brasileiros. We're going to have barbecue. Nós vamos ter barbecue. Vamos ter churrasco. And who goes? Quem vai? Todo mundo. The whole world. E diz assim, quem vai? Todo mundo, né? Todo mundo. So when I go, então quando eu vou, I hope the whole world will be there. This is going to be a huge place. Eu quando vou, eu penso que todo mundo vai estar lá. Este é um sítio enorme. I'm going to see my family. Eu vou ver a minha família. It's going to be hard to locate with the whole world there. Vai ser difícil de localizar que está lá todo mundo. Right? Mr. Donald Trump will be there. Donald Trump will be there. O senhor Donald Trump está lá. Mr. John, Joe Biden will be there too. O senhor Joe Biden vai estar lá também. Right? Certo? Because they say, who's going? Porque eu pergunto, because I ask, who's going? Porque eu perguntei, quem vai? And they said, todo mundo. E eles responderam, todo mundo. So everybody's going, right? So toda a gente vai, right? Do you understand this way when somebody says the whole world? Você entende desta maneira quando alguém diz todo mundo? No, right? Some of you are already laughing, right? Claro que não, alguns de vocês já estão a rir. What that means? O que é que isso significa? If you're talking on the church, se você está a falar aqui na igreja, it means everybody from church is going, like the feijoada em casa da irmã Sónia, right? It's like, você está a referir às pessoas da igreja como a feijoada na casa da irmã Sónia. Who goes to feijoada? Quem vai à feijoada? Todo mundo. The whole world. Foi todo mundo. No. It's the ones that are part of our world, right? Our little world here. É aqueles que fazem parte do nosso mundo aqui. So when I read this text, quando eu leio este texto, I do have an obligation with the missionary, in our case, in Guiné-Bissau. So when I read this text, I understand that... Estou repetindo, então. So when I read this text, I understand I have an obligation with the missionaries in Guinea-Bissau. Então quando eu leio este texto, eu entendo que tenho uma obrigação com os missionários em Guiné-Bissau. But I have a bigger obligation, mas eu tenho uma obrigação maior with the world that is around me, com o mundo que está à minha volta. My co-workers, os meus colegas de trabalho. My family, a minha família. The people that live on my neighborhood, as pessoas que moram no meu bairro. The people that go to the same... Dunkin' Donuts, Starbucks, or whatever, 7-Eleven, wherever you go. As pessoas que vão consigo ou no Starbucks, no Dunkin' Donuts, no 7-Eleven, wherever you go, onde você for. Those are the ones that need to hear the gospel. Eu sou aqueles que têm que ouvir o Evangelho. Even in the church, até na igreja. Do you understand one of the greatest needs that a preacher has
It's somebody to tell him the gospel. Você percebe que uma das maiores necessidades que o pregador tem é que alguém lhe pregue o evangelho? I have a greater need that you tell me about the gospel. Eu tenho uma grande necessidade que tu me digas o evangelho. Don't you have a need to hear the gospel? Você não tem necessidade de ouvir o evangelho? How can I give if I'm not receiving? Como é que eu posso dar se eu não estou a receber? You don't know to who to preach? Você não sabe a quem pregar? Preach to me, I need. Pregue-me a mim, eu preciso de ouvir. I told you the story right already, that I saw someone, and the person was like with this big desire to tell me about Jesus, and I was very quietly listening. Eu já vos contei nesta história que eu estava num local e uma pessoa estava com grande vontade de me contar, de me falar do evangelho, de me pregar, e eu fiquei caladinho a ouvir. And when he finished, e quando ele terminou, I told him I'm a pastor. E eu disse, eu sou um pastor. E ele disse, oh really? He said, yeah, but I need to hear it, because nobody tells me. I have to tell everyone. E eu disse, eu só tenho que ouvir, porque ninguém me diz a mim, eu tenho que dizer a todos. And that was my opportunity, and my heart, my soul, was satisfied. E a minha coração, a minha alma estava satisfeita. That's your world. Este é o teu mundo. It's not only about you give an offer. Não é só dar uma oferta. It's not only pray for the lost. Não é só orar pelos perdidos. Those things are important. Don't take me wrong. Essas duas coisas são importantes. Não me entenda mal. You have to pray for the lost. Você tem que orar pelos perdidos. To a point that you desire their salvation. Até o ponto que você deseja a salvação deles. You have to give. Yes, that's true. Você tem que dar. Isso é verdade. But you have to go and tell. Mas você tem que ir e falar. And that's the most important. Essa é mais importante. That was the commandment here. Esse foi o comando aqui. Do you know the ones that hear these words from Jesus? Você sabe que estes que ouviram estas palavras de Jesus was not even one of them. I mean, let me put it this way. Let me put it different. It's the same, but let me start on a different point. The one that took the gospel to Rome was not in this group on this day. Você sabe que aquele que levou o evangelho a Roma não estava neste grupo naquele dia? And understand Rome as the center of the empire in the first century. E entenda Roma como o centro do império no primeiro século. The one that took the gospel to Rome was not here on this day. Aquele que levou o evangelho até Roma não estava aqui naquele dia. He did not hear it from Jesus. Ele não ouviu isso diretamente de Jesus. He got it from the Lord, of course. Ele recebeu do Senhor, claro. As he said, that I learned from the Lord. Como ele diz, eu aprendi do Senhor. But he was not on this day. Mas ele não estava nesse dia. Jonathan Edwards was not on this day. Jonathan Edwards não estava lá neste dia. George Whitefield was not on that day. O George Whitefield não estava lá naquele dia. John MacArthur, that some of you love so much, he was not on that day. O John MacArthur, que alguns de vocês gostam tanto, não estava lá naquele dia. John Piper was not on that day. John Piper não estava lá. And one that I know you will identify, all of you. E um que eu sei que vocês todos identificaram, Paul Washer was not on that day. O Paul Washer não estava lá naquele dia. I wasn't there on that day. Eu não estava lá naquele dia, ou nenhum de vocês. But we all have the same obligation. Mas todos nós temos a mesma obrigação. This commandment is for us. Este mandamento é para nós. So go and proclaim the gospel. Então vai, proclama o evangelho. Tell everyone about Jesus. Fala todos de Jesus. Tell the lost they need to repent from their sins. Diga aos perdidos que precisam se arrepender dos seus pecados. Pray that the Holy Spirit give you wisdom how to present the gospel. Ore para que o Espírito Santo dê sabedoria como apresentar o evangelho. Pray so people may believe in Jesus. Ore para de forma que pessoas possam crer em Jesus. Tell the others about Jesus. Fala aos outros de Jesus. Be a missionary. Seja um missionário. Be an evangelist. Seja um evangelista. You don't need a technique. Você não precisa de uma técnica. You may look for one. Você pode procurar uma. You need to have passion for the lost in your heart. Você precisa ter paixão pelos perdidos no seu coração. But above all, mas acima de tudo, you need to have a passion for Christ in your heart. Mas acima de tudo, você tem que ter uma paixão por Cristo no seu coração.
God such, so just give us a passion for Him. Se Deus simplesmente nos der uma paixão por Ele, we will be evangelists and missionaries. Nós seremos evangelistas e missionários. First, because we want to obey the commandments. Primeiro, porque nós queremos obedecer o comandamento. Second, because we know as a church we do it together and we encourage one another. Segundo, porque nós estaremos juntos e encorajaremos uns aos outros. And third, because there's so many people out there, they don't know the gospel. E terceiro, porque há tanta gente aí fora que não sabe o evangelho. And we will proclaim, e nós proclamaremos, and God will be glorified in heaven, e Deus será glorificado no céu. May God help us to be true, to be real evangelists. Evangelistas and missionaries. Que Deus nos ajude a ser verdadeiros evangelistas e missionários. Let's pray. Oremos. Father, we come before you in the name of Jesus. Senhor Deus, nós viemos diante de ti em nome de Jesus. Father, we ask you, Lord, and you may help us to live this way. Senhor, te pedimos que nos ajudes a viver desta forma. Oh, Father, bless our heart today. Senhor, abençoa o nosso coração este dia. Give us a desire for you. Dá-nos um desejo por ti. On such a way that we will become real missionaries and evangelists. Que nós nos tornemos verdadeiros missionários e evangelistas. We may proclaim the gospel and people may believe in you. Que nós proclamemos o evangelho e pessoas venham a crer em ti. Father, help us, Lord, to do what you have been called us to do. Senhor, ajuda-nos a fazer aquilo que nos tens chamado a fazer. May your name be glorified. Que o teu nome seja glorificado. In Jesus' name we pray. Amen. No nome de Jesus nós oramos. Amém.